maravilhosa, só com amigos pequenos. É, o importante é isso. E assim, muita alegria, muita loucura, porque o bom é ser criança. Eu acho que a gente, quando tem a oportunidade de voltar a ser criança, sem problema nenhum na cabeça, é um momento maravilhoso da nossa vida. Então, pelo menos uma vez por ano, é bom ser criança. Isso.